4 dias com essa espinha no nariz. Como fazer para dar aula, gravar vídeo, visitar cliente com uma espinha no nariz? Maquiagem, certo? É isso que fazemos, maquiagem. No dicionário, maquiagem é o ato de disfarçar alguma coisa e fazer pequenas alterações para tornar o aspecto de algo mais atrativo. Será que as pessoas me dariam mais likes nesse vídeo se eu tivesse com batom, com brinco, com lápis nos olhos? Será que essa cara branca com uma espinha no nariz compromete minha credibilidade? Que parte de nós temos tentado esconder dos outros? Será que de tanto maquiar, de tanto disfarçar, nós estamos deixando de ser nós mesmos? O outro me ouve, me segue, me admira, me ama pelo que eu sou ou porque ele não sabe que eu tenho uma espinha no nariz?